É pequeno, tá brigando muito perto. Mas tá, tá muito. O lombo muito pequeno, muito baixo. Bonitona, Olha, que lata. Dentona, Olha a bonita. A sua, Olha aí pessoal, que linda. E aí pessoal, beleza? Aqui o William trazendo mais um vídeo para vocês. É, recentemente eu postei aqui no canal é, um link, uma publicação na aba de comunidade é, recomendando né, uma varinha que a Cash King havia acabado de lançar. A Centro Online, que é uma varinha branca de quatro partes. Ela estava na promoção, aí na, nos dias da promoção do 11 do 11, que foi de, do dia 1 ao dia 12, né? É, então, assim, eu fiquei muito curioso, porque eu, particularmente, sou apaixonado por equipamentos brancos. Então, eu falei assim: poxa, eu tenho que comprar essa vara. Nem que seja só para testar aqui, trazer para o canal, para testar e fazer um vídeo para mostrar para o pessoal. Então, aqui está, ó. Acabou de chegar a nossa Central Online. eu comprei no dia 1 e ela chegou hoje no dia 16, tá? Então foram aí, vamos dizer que 16 dias corridos, na realidade ela foi enviada uns 3 dias depois e deveria ter chegado no, no dia 14, mas o correio simplesmente não trouxe ela pra gente, tá? Ela veio aqui dentro desse tubo de papelão, muito bem é, protegida, tem aqui ó, o tubo tem essa tampinha aqui de plástico com o logo da Cash King. Bem legal, até nisso eles pensaram. É uma coisa que, assim, o pessoal que acompanha o canal há mais tempo sabe que eu, particularmente, não sou fã da Cash King. Mas uma coisa que eu tenho que reconhecer é esse capricho que eles têm com questão de embalagem, né? Eu nunca recebi um equipamento da Cash King que viesse mal embalado. Mas enfim, vamos lá. Aqui nós temos é, a vara, né? A capinha da vara. Vejam que é uma capinha bem pequenininha, tá? Aqui tem aproximadamente, ó, dois palmos, dois palmos e dois dedos. Aproximadamente aqui 44 centímetros, mais ou menos. Ou seja, é muito pequeno, gente. Aqui nós temos uma varinha de quatro partes, o que, para quem pretende ter um equipamento para viajar, é perfeito, porque isso aqui cabe dentro de uma mochila, cabe. Praticamente até dentro de um porta-luva de um, de um carro, né? Não vai ocupar espaço nenhum. Enfim, a capinha aqui é feita de, de nylon. Ela é azul com branco. Isso faz referência também à cor da, da vara em si, que também é branca com, com azul. E ela tem aqui quatro repartições, né? Vamos começar tirando aqui. Eu optei pela versão de molinete para usar com o meu Venator é, 1000. Que foi pintado de, de branco, né por isso eu escolhi é, essa varinha Aqui nós temos a marca Castkin, é o modelo central light o código do equipamento o comprimento 163 metro ação rápida. vamos ver se é realmente rápida é, power seria uma vara de de categoria muito leve né de categoria ultra light linha de 2 a 6 libras e iscas de 1 a 7 gramas, ou seja, é uma varinha especificamente feita para quem vai usar micro iscas, né? Recentemente eu postei um videozinho aqui no, no canal, é, no shorts, né, que são aqueles vídeos curtos, pescando tamba, né, tamba e pacu com a varinha Fire Fênix de 6 libras, com a carretilha Solo King Acura, com massa. Então assim, é uma pescaria muito legal, uma pescaria muito divertida, e eu quero usar essa varinha também para essa finalidade e para pescar Tucunaré. Aqui nós temos a parte principal da vara, né? que seria aqui o Rio City e os cabos. Nós temos aqui, os cabos dela são feitos em EVA, na imagem lá no site dá a impressão que é um EVA branco, mas na prática ele não é tão branco, tá? Ele é um pouco acinzentado, é um cinza bem clarinho. É independente de ser branco ou de ser cinza, é uma cor que vai encardir em pouquíssimo tempo se a pessoa não tiver um mínimo de cuidado ou se eventualmente a pessoa não colocar aqui é, uma borracha termorretrate transparente, se for o caso, para manter a cor. Isso aqui vai virar um pano de chão rapidinho, vai ficar igual a, a Psifan Carbon XCS branca, em Card, que é uma maravilha, né? Enfim, a vara é toda branca, com pequenos detalhes na cor azul, tá? Então, aqui né, nessa parte principal da vara, nós temos o Rio City, que é aquele formato esqueleto, né? Da, semelhante ao da Fuji. Esse em específico é feito para molinete, por isso que ele não tem. Aquela, aquele dentinho. Vejam que ele gira aqui na parte de cima, algumas varinhas de molinete giram a parte de baixo. é Todo o Rio City é pintadinho de branco. Entre ele, aqui, entre as duas partes do Rio City, temos esse acabamento em alumínio, que seria cromadinho no meio, e as duas pontinhas aqui em azul. Abaixo do Rio City vem mais um anel azul, o cabo de EVA, mais um acabamento azul, um acabamento aqui em fio branco, azul e resina. A resina que não é grande coisa, não é assim um acabamento excepcional, mas é a gente acaba relevando tendo em vista o preço do equipamento, né? Aqui na parte de baixo também temos um acabamento com, com fio e resina. A resina aqui embaixo está um pouquinho mais feia, mas beleza, passa. Um anelzinho azul, mais um pedacinho de EVA. E aqui na parte de baixo nós temos uma, uma espécie de uma moeda também feita em alumínio anodizado azul com o logo da marca gravado ali em cinza. Aqui nós temos um hook keeper, que seria aquele segurador de anzol, o que eu acho bastante bom. E aqui as especificações da vara, ó, centro light, desse lado aqui, é, código, né, de modelo, comprimento 1,63m, ação rápida, que seria SF, F, né, que seria Fast, Power UL, é, Line de 2 a 6 libras e Lure, que seria o peso de iscas de 1 a 7 gramas. O blank da vara é bem fininho, tá? Mesmo aqui na parte de trás, ó, no cabinho dela, é bem fininho, tá? Somente essa parte aqui que tem esse acabamento aqui no meio, que é um pouquinho mais grosso, mas no geral a vara é completamente fina. Aqui a segunda parte vem com esse passador maiorzão. A parte que se encaixa dentro da outra não tem pintura, tá? E aqui, ó. Vocês podem ver que eles devem ter enrolado uma fita, né? Para fazer a pintura da, da vara E o acabamento, assim, não é tão lá grande coisa, né? Possivelmente, na hora que a gente encaixar aqui Essa pontinha ali, a emendinha do, do branco com o preto vai sumir, ó É isso mesmo, ele acaba entrando ali, então ele acaba sumindo Mas, assim, quando a gente pega né, o primeiro contato, assim A gente acha, assim, um acabamento meio... Meio mais ou menos, vamos dizer assim, tá? mas pelo menos na hora que a gente coloca no lugar lá ele esconde. Aqui temos a, a escrito o L também mais o código da vara e aqui nós temos a informação ó, sobre o carbono. Essa vara usa um carbono 24 e ton. Quanto maior, mais leve também seria esse carbono, porém é um equipamento mais frágil, um equipamento que tende a se partir com mais facilidade. Para uma vara de ultralight eu acho interessante Ser usado um carbono desse tipo porque ele acaba sendo mais resistente a pequenas batidas, mais resistente a torções. Então eu acho que foi uma boa escolha da Cast King para esse equipamento. Aqui nós temos o primeiro passador, vejam que ele é grandão. Tá, esse passador não, não tem marca, também não era esperado, né? Que tivesse uma, um passador da Fuji, por exemplo, né? Aqui um montão de escrito que não dá para saber o que, que é. Só fala que está PTS, possivelmente deve estar falando do, do Rio City. O Cast Flex, que é o nome que eles deram para esse carbono. E Safet Keeper, que seria o, o segurador de anzol. A terceira parte vocês podem ver também, tem aqui essa pontinha preta, né? Que deixaram de, de pintar, que é onde se encaixa na outra. Tem também aqui o código da vara. Não sei porque fizeram tanta questão de colocar esse código em tantos lugares, ó. Tem aqui na, na, na parte principal, na primeira parte, tem na segunda parte e tem também na terceira parte. Então, assim, fizeram questão, mais do que o nome da vara, de exibir aqui o código. Aqui temos o segundo passador, o terceiro e o quarto passador. É, o acabamento da resina é ok, tá? Eu não diria que é um acabamento bom mas também não diria que é um acabamento ruim poderia ser melhor mas eu já peguei equipamentos mais caros com acabamento pior no geral é bonitinho ficou bem assim é, bem apresentável tá e aqui por último a pontinha né essa pontinha ela é feita de carbono maciço e vejam que ela é bem fininha tá pessoal ela é bem fininha mesmo ela tem uma ação é levemente mais rápida do que a Fire Phoenix de 6 libras. Ela é um pouquinho mais durinha. Então aqui nós temos o quinto passador, o sexto e o sétimo passador. Então aqui nós temos uma vantagem. Nós temos aqui sete passador, sendo que lá na Fire Fenix, se não me engano, nós tínhamos seis, mesmo ela tendo 1,80. Ter esse passador a mais. É bom ter sim, com certeza, se é a garantia de sucesso. Mas é mais interessante ter mais passadores em varas de carretilha do que em varas de molinete, tá aqui. A ponteira é uma ponteirinha anti-rosco que não é tão anti-rosco assim, mas pelo menos tem assim um, um arzinho de anti-rosco. Os passadores têm um tamanho bom, não são passadores tão pequenos e é que eu gosto bastante. Inclusive, os anéis são um pouquinho maiores do que os da Fire Phoenix. Então, assim, pessoal, vamos montar ela aqui. Vamos ver se o meu espaço vai comportar esse equipamento. Para que a gente possa ver essa varinha montada, né? Eu não tenho aqui muito espaço, eu então não vou conseguir mostrar para vocês ela toda montada de uma única só vez. Eu estou aqui na minha oficina, não quero que vocês vejam a minha bagunça, então por esse motivo eu não vou é, trocar a câmera de posição para que vocês vejam a vara por completo, tá? Mas enfim, vamos lá, vamos tentar passá-la aqui para vocês. Então aqui ó, começando pelo cabo passando pelo Rio City. A pintura do Rio City é bem boa, tá? Não é uma pintura perfeita, mas uma pinturinha assim legal, apresentável pelo menos. Os acabamentos, as partes aqui com resina têm um acabamento mais ou menos é, interessante. Não é perfeito, mas também não é ruim. O primeiro passador, o segundo passador, o terceiro passador. Agora vamos virar ela de novo. aqui o quarto o passador o quinto o sexto o sétimo e a ponteira então assim muito legal pessoal a vara tem uma uma ação bem mais interessante do que a Fire Phoenix essa aqui ela passa a impressão de ser uma vara um pouquinho mais rápida realmente porque a Fire Phoenix ela dobrava muito mais tá aqui vocês podem ver ó que o movimento da da ponteirinha ó, é bem mais é, próximo da ponta, né? Enquanto na Fire Fenix, praticamente toda a parte é, frontal da, da vara, né? do meio para frente, praticamente toda ela acaba envergando com mais facilidade. Então, assim, no geral, eu gostei bastante, achei o acabamento da vara interessante, né? Tendo em vista ser assim, um equipamento é, razoavelmente barato, uma varinha que tem um preço sem assim, aproximadamente de 200 reais. Às vezes um pouquinho mais, às vezes um pouquinho menos. Eu achei bastante interessante. Tá? Eu não esperava mais, sinceramente. É... Atendeu a minha expectativa. A cor pode ser que não agrade a todo mundo. Por mais bonita que seja, é... esse cabo pode desagradar muita gente. Porque ele vai acabar sujando, vai acabar encardindo. Pessoal, eu vou colocar aqui o meu Venato. Comentei pra vocês que ele é branquinho, né? Dá até vontade de. Dar uma personalizadinha nele, nesse branco, né? E colocar ele meio um pouquinho de azul nele também. Olha que luxo que ficou isso aqui, pessoal! Tamanho excelente, né? Ficou um kit bem levinho. Vou pesar a varinha para vocês verem, né? Mas assim ficou um kit muito legal. Eu Acho que ficou bastante equilibrado. Eu acho que assim vai ser um kit muito legal para pescar com, com iscas aí de 3 gramas, 4 gramas, até 7 gramas, né? Que é o limite dessa vara, que seria mais ou menos a Selvagem que eu vendo, a, a Jeep ou a Mini Pencil 65, né? Que são iscas aí na casa dos 6 gramas, 6,5. Então eu acho que vai ficar muito legal. Eu tenho que me adaptar a usar iscas artificiais com molinete, porque eu ainda não me adaptei, tenho um pouco de dificuldade ainda, mas a gente tem que aprender, né? Vamos pesar ela aqui a gente ver quanto que essa varinha pesa na realidade Acho que lá não me engano a casquinha não fala o peso, o peso dela Aí pessoal esse é o peso dessa vara 83,09 gramas É muito pouco, é muito leve, muito legal Ela consegue ser mais leve do que a Fire Phoenix, Que pesa se não me engano 86 gramas Então vocês pensam Uma varinha dessa 83 gramas. Com aquela carretilha que eu mostrei para vocês alguns dias atrás, é Valiante Eagle com 132 gramas. Gente, é muito leve. É muito leve. É uma coisa assim de... De outro mundo, pelo amor de Deus. Ó, oh, e essa vara tem tanto para molinete quanto para carretilha. Lembrando, quem tiver interesse em comprar, o link vai estar tá aqui embaixo na descrição. Bom, pessoal, então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Se ficou alguma dúvida, eu peço que vocês deixem aqui embaixo nos comentários. Eu sempre respondo todo mundo. E, com certeza, o comentário de vocês é muito importante para a gente. Seja ele com, com a sua dúvida, seja ele com a, com a sua sugestão, com o seu elogio, com a sua reclamação. Né? É sempre interessante que venham os comentários para que a gente possa entrosar e ver o que, que vocês acharam do, do, dos nossos conteúdos, beleza? Então ficamos por aqui e até o próximo vídeo. Valeu!